Na moral, ele tem uma vertente muito boa, que a gente até tá com um planejamento diferente aí pra frente, de repente um programa específico no mundo motor, porque alguns clientes são específicos dessa área, Chevrolet Absoluta, Casarão Suzuki, a CarMax, e eu tô num cliente novo agora, a falar com o Rafinha da Clean Auto. E aí, Rafinha, beleza? Tudo bem? Bom tê-lo aqui no Na Moral. Dia 7 de dezembro, anote aí, save the date. Se você tem alguma coisa marcada para o dia 7 de dezembro, desmarque. Porque nós vamos fazer a nossa segunda festa em prol da creche da Tia Egli. Sim.